é a pregação. E aquele lá é o poste que leva o doente à esteira. Se chama poste, vai baixar do meio da esteira agora que vai lá pra frente, esteira rápida. Já deixou o dormente agora. Camargo. Essa ferrovia está aí. A outra duplicação. Aí no Camargo Mendes. Estamos aqui numa passagem de nível que se chama PN. Pegadão! Encerrando a matéria! Encerrando a matéria aí, passando aqui, Pegadão!